Pedro, depois de uma direta, como é que estamos? Realmente foi uma aventura estes 2 últimos dias. Ontem, quando seguia na frente da especial, infelizmente no CP1 já ia mais de 3 minutos em primeiro. Quando seguia muito rápido na areia, estava muito calor. Tive um problema qualquer na moto que ainda não conseguimos identificar. Normalmente a moto nunca falha e ontem tivemos uma falha, não sabemos o que é, o que é que poderá ser a culpa desta falha mecânica. Fiquei 17 horas na areia, no deserto, à espera que viesse um camião de recolha para me vir buscar, para conseguir reparar a moto para arrancar no dia seguinte. Infelizmente, outra vez, quando o camião chegou para nos ir buscar, já era meia-noite e meia. E depois tivemos que fazer o percurso todo até ao fim da especial e numa das dunas o camião capotou. E foi uma aventura muito grande, às 3 da manhã, capotados no meio do nada, do deserto, sem nada. Felizmente tenho uma assistência espetacular, que eu com o telefonema, com o telefone satélite, conseguimos resolver tudo. Foram buscar ao local, transportamos a moto e agora aqui estamos prontos para arrancar para a próxima etapa. Tive um bocado de sorte também desta etapa 2 ser anulada, mas também foi devido ao camião ter capotado. Mas vamos atacar amanhã como se fosse um dia normal e como se estivéssemos ainda na luta pela corrida. E o objetivo é ganhar uma especial até o fim.